Eita! Tava mutado aqui. A partida inteira mutado. Capivari. E pior que eu foquei aqui para jogar bem a partida, entendeu? Falei assim, eu vou focar, porque é o seguinte, igual eu te explicar, desde o início da live. Tô meio doente hoje. Então não tô rendendo 100%. Então eu falei, quando você tá doente, pelo menos uma coisa você tem que tentar fazer bem, que é concentrar. Aí eu concentrei e esqueci de acionar o microfone, né? Que capivarada. Ah, tá bom, né? Mas assim, aqui, vamos adiantar. Que capivarada. Essa foi capivarada medonha. Aqui a gente entrou numa celeuma tática aqui que eu fiquei pior. Eu não vi esse lance. E aí ficou o tema do peão passar distante contra um peão passado menos distante. Aí eu tratei de bloquear. Ele tentou quebrar esse peão. Só que esse dele aqui é bem exposto, né? Aí fui lá para manobrinha. Aqui ele tinha torre C3, rei C3, cavalo D5, rei B3, cavalo B4, rei B4 e esse peão deve ganhar. Igual foi na partida, né? Aqui ele tinha que jogar torre A8, lance difícil. Aí esse final aqui, o meu peão é mais perigoso que todos esses aqui, né? Ele até consegue criar o tema de dois peões passados, só que o meu tá na sétima, né? E aí eu ainda consigo ativar minha torre, meu rei. Aí caiu aqui. E agora ele vai ter que sacrificar a torre dele nesse peão. Eu sacrifico no dele e ganho 2 contra 1. E ganho de boa. Não, hoje eu tô meio. Ah, já falei, né? Tô meio zoado. Assim, até que deu uma melhoradinha aqui no decorrer da live, mas ainda tô meio zoado aqui. Não tá 100%. Hoje não tá um dia. Eu até cogitei não fazer live. Mas eu sou viciado nesse torneio tiltante aqui. Esse torneio me tilta, mas é. Nesse ponto eu sou igual mulher de malandro. Eu sei que o torneio me tilta, mas eu quero jogar assim mesmo. Qual a explicação? Não tem. É a mesma explicação da mulher de malandro. E aqui então, por exemplo, eu vou sacrificar a torre nesse peão e vou ganhar o 2 contra 1, né? Se tivesse 1 contra 1 aqui, aí tudo bem. Aí empatava.